Vamos fazer a pergunta. Qual é a pergunta? Dá um furo aí, carioca. O presidente pediu pra você dar banana pra gente? Oi? Foi o presidente Bolsonaro que pediu. Não vem com esse papo, não. Eu sou meu presidente Bolsonaro, sou eu. Foi ideia minha. Foi ideia minha. Ele está achando que a banana é do presidente. Isso aqui se chama humorista, entendeu? Qual é a próxima pergunta? Próxima pergunta. Ele não tem pergunta. Ninguém tem pergunta? Estou calado. É bomba. Estou usando bem essa banana. Olha, eu não vou dizer isso pra você. Daqui a pouco vamos me chamar de misógino a ele. Não tem pergunta, não? É calor, pô? Que houve? Aqui é o presidente fake, pô. Aproveita. O próprio presidente é aproveita que o presidente é fake, pô. Mas o próprio presidente não, não fica não, deixa os caras. Não, fica quieto aí. Fica quieto aí, mano. Alô? Ó, CNN Brasil, seja bem-vinda. Começou bem, né? Começou bem. Não tem pergunta? Tem que continuar assim. Ah, não tem pergunta mesmo? Tão mudo, os caras tão mudo. Engraçado, né? Deu banana pros caras. Falam tanto e não falaram nada, né? Presidente, o café lá foi fraco, porque tem café da manhã agora lá, todo mundo comeu pra caramba, tá com fome ainda? Opa, o veto vai ser mantido. Aê! Não vai ter pergunta? Cara, tem graça, cansou lá? É da pergunta? Agora não aguenta. Não tem outra pergunta lá? Você de onde é? Você de onde é? Da Folha. É da onde é? Da não, Folha. Não. Acho que é. Não tem mesmo, é da Folha, assim. Não tem pergunta mesmo? Sim, posso ir embora? Posso ir embora? Então vou embora. Não, presidente. Fica aí, presidente. Fica aí, presidente. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vindo.